fogueirinha queimando. Eu acho que nós vamos armar barraca e ficar aqui. Tem a galera ali jogando truco lá longeão. E tá dando pra ouvir daqui o tanto que eles gritam. Aí, tá começando a anoitecer. Daqui a pouco nós vamos embora. As avrinhas agora estão tudo dormindo. E é a hora que as formigas acordam. Eu vou jogar Formimax nelas e arrebentar com a vida delas. Quero que elas morram. Formiga cortadeira podia entrar em extinção. Eu odeio elas. Elas comeram minhas arvinhas.